Oi, meu nome é Sofia e eu nasci no Brasil, por isso eu falo português. But I grew up with English classes and a lot of video games. That's why I learned English so early in my life. Today I can say that it is my second language. Dann, als ich 19 war, habe ich Deutsch gelernt, weil ich nach Dresden und Berlin gereist bin und mich natürlich in Deutschland verliebt habe. Als ich nach Brasilien zurück, beschloss ich, Deutsch zu lernen. Dopo, pensando po' alla mia vita, quando avevo 22 anni, ho deciso che volevo fare un super viaggio in Italia, da nord a sud. Così ho imparato l'italiano. Eu acredito que aprender uma língua é uma das formas mais interessantes de adentrar uma cultura. And I think it's beautiful when you can express your own emotions in another language. Ich glaube auch, dass du dich viel besser verstehen können, wenn sie mit einer anderen Person in derselben Sprache kommunizieren. Ich credo che sia un modo molto bello di capire il mondo. Bala é bom. Tudo. Oi, aqui é a Sofia, de novo. E eu vim trazer um vídeo, assim, que eu queria já muito fazer há um tempo. Bom, é bem daqueles ninguém perguntou e ninguém pediu, mas eu tô a fim de fazer. Na verdade, eu queria dizer que sim, alguém pediu esse vídeo e foi a Sinara. Obrigada, Sinara, por causa de você que eu tô fazendo esse vídeo. Beijo, amiga. Algumas dicas que eu quero dar pra vocês que querem aprender um novo idioma sozinhos e como fazer isso, como transformar isso num hábito, como realmente aprender um idioma sozinho. Eu sempre fui muito apaixonada por idiomas porque eu acho que eu gosto muito de você estar num local e saber falar o idioma. Eu odeio ser aquela pessoa que chega no local e não entende nada do que a pessoa tá falando. Eu me sinto até um pouco mal, assim, sabe? Eu vou viajar e eu não consigo me comunicar nem coisas básicas. As pessoas falam, né? Que na França as pessoas vão lá e os franceses ficam a torcer o nariz pra quem fala inglês, mas eu entendo um pouco. Eu acho que aprender um novo idioma é a forma mais interessante de você adentrar uma cultura, porque você aprende palavras novas, você aprende a se comunicar com as pessoas, então você vai lá e você faz amigos, você consegue se comunicar, você tem uma amplitude muito maior de comunicar seus sentimentos, suas emoções com aquela pessoa. Você tá conhecendo a história do local, você consegue ler, entender de outras maneiras, né? A questão da história, a questão da política, a questão social de um local. Então, eu acho que aprender idiomas é, tipo, é a melhor forma de você conhecer uma cultura. Eu acho muito rico você pegar um pouco do seu tempo pra tentar aprender um novo idioma. E é isso que eu quero falar um pouco, como a gente pode aprender em casa mesmo. Você tá afim de aprender um idioma novo e não sabe por onde começar. A primeira dica que eu vou dar pra vocês é uma dica básica, mas que vocês até podem virar um pouco o nariz e tipo, claro que... Mas assim, é você ter bem claro um objetivo. Por que você quer aprender esse idioma, sabe? Você quer aprender só porque ele é bonito? Se você, geralmente, se tem essa motivação, geralmente você acaba, às vezes, não indo até o fim. Então, por exemplo, às vezes você pode pensar, ah, eu quero aprender, sei lá, eu quero aprender francês porque eu quero muito estudar na França, fazer uma pós, fazer faculdade. Eu trabalho numa empresa que é francesa e as pessoas falam francês e eu não entendo. Você tem uma motivação muito clara. Então, tem um objetivo muito claro. E você entender as dificuldades de um idioma, por exemplo. O alemão é mais difícil que um italiano para a uma pessoa que fala português, né? Tô falando sempre pra uma pessoa que fala português. Ou, sei lá, você vai aprender um idioma que tem outro alfabeto. Grego, coreano, chinês, mandarim, né? Você tem que fazer essa leitura, se você vai conseguir fazer isso sozinho. Ou se talvez você, por exemplo, quer aprender coreano, talvez valha a pena você pegar uma vez por semana um professor particular, na internet mesmo, ter uma conversa no Skype que ele vai te passar as coisas melhor, porque eu acho que, por exemplo, se você quer, por exemplo, aprender o inglês ou o francês ou o italiano, é muito mais simples você aprender sozinho do que um idioma como o coreano, por exemplo. A partir do momento que você tem esse objetivo, a segunda dica que eu vou dar é você realmente criar esse hábito. Você pegar sua agendinha, seja no computador, no Google Calendários, no Apple Calendar, ou na sua agenda, no seu Bullet Journal, e falar, eu vou todos os dias estudar por 1 hora, 2 horas,
ou eu vou estudar 5 vezes por semana, 3 vezes por semana, entenda a sua agenda, entenda o que você precisa fazer na semana e onde você vai colocar esse seu idioma, esses seus estudos no seu calendário. Porque é muito importante ter essa constância de você estar sempre ali lendo, aprendendo, anotando. Enfim, seja o método de estudo que você mais curta. Tendo esse seu objetivo e colocando isso na sua agenda, marcando lá no seu calendário, terceira coisa que eu acho bem legal que você pode fazer é você pesquisar na internet os assuntos desses idiomas para cada nível. Por exemplo, na Europa, os idiomas são divididos em ABC, A1, A2, B1, B2, C1, C2, sendo A sendo básico, B intermediário e C avançado. Então, se você está começando do zero, você vai começar com o A1. Então, você vai lá pesquisar no Google, A1 alemão assuntos, enfim. Vai aparecer todos os assuntos que você tem que aprender no A1. Então, o vocabulário que é aprendido, a gramática que você vai estudar, as situações que você vai estudar, por exemplo, pedir comida num restaurante, alugar uma casa, mercado de trabalho, marcar um dentista, marcar um médico, sabe? Essas situações, que é bem coisa básica mesmo. E aí, a partir do momento que você tem esses assuntos, você começa a pesquisar no YouTube esses assuntos, entendeu? Então, por exemplo, sei lá, você quer aprender sobre o acusativo alemão. E aí você vai lá no YouTube, Akkusativ Deutsch Lernen. E aí vai aparecer várias aulas e você escolhe uma e vê a aula. Sempre com um bloquinho de anotação. Eu gosto muito de anotar, eu sou uma pessoa de anotar. Eu acho que quando você tá aprendendo um idioma, anotar é uma das coisas que mais vai te ajudar. Porque idioma é uma coisa muito de memória, né? Você vai ter que aprender novas formas gramaticais, novo vocabulário, e você anotando, você consegue revisitar essas suas anotações depois e reler. Então, é muito importante você realmente anotar. Pega um caderninho, compra um caderninho, sei lá, um caderninho. O meu caderno, por exemplo, o meu de alemão. Uma quarta coisa que eu falo muito, aposte em vocabulário. Tudo bem, você tem que aprender as formas verbais, você tem que aprender a gramática, mas você não vai conseguir falar se você não tiver vocabulário. Uma coisa que eu faço muito, eu vou botar tudo na descrição, tá? Se vocês quiserem. Eu pesquiso as 1000 palavras mais comuns naquele idioma. E eu anoto todas, num caderninho também. Então, por exemplo, eu pesquiso 1000 palavras mais faladas em italiano. Então eu tenho um vocabulário de 1000 palavras, que geralmente no falado, né, não só no escrito, né, no escrito tem muito mais, mas no dia a dia é o que você vai mais falar, entendeu? É o que você vai se comunicar com as pessoas. Eu anoto tudo isso e vou sempre revisitando, porque essas 1000 palavras eu tenho que saber, tipo, de cor, memorizar, porque no dia a dia, no local, eu vou ter que saber, eu vou ter que me comunicar, eu vou ter que falar com as pessoas, eu vou ter que pedir um café na padaria, eu vou ter que pedir uma comida no restaurante, vou ter que pegar um metrô, um ônibus, vou ter que pedir orientação de pontos turísticos ou de locais que eu preciso ir, sabe? E são essas palavras que vão te salvar. E outra forma muito legal que eu faço, além de anotar tudo isso à mão, eu faço flashcards, que é tipo uns cartões que você bota na parte da frente a palavra. Então, por exemplo, você bota os verbos, o vocabulário, e na parte de trás você bota a tradução. Então você consegue estudar muito mais fácil e você não precisa fazer os flashcards à mão. Existem aplicativos como o Quizlet que você consegue fazer esses flashcards via celular, e aí você consegue todos os dias pegar um pouco, seja 5 minutos, e rever esses vocabulários. A quinta coisa é você apostar em entretenimento. Todo tipo de entretenimento. Uma forma que eu acho muito boa de você aprender idioma é ler. Ler no idioma que você quer aprender. Então, pegar livros. Às vezes, você começar com livros infantis, que você já sabe a história no seu idioma. Então, você pega os Irmãos Grimm em alemão, por exemplo. Então, você já tem uma ideia. E você fazer uma leitura realmente ativa. Então, ler e ir pegando todas as palavras que você não conhece, grifa, pesquisa no tradutor, pesquisa no dicionário. Outra coisa muito legal de entretenimento é série. Então pegar uma série muito boa no idioma que você quer aprender e fazer também uma... Não vai ser uma coisa super legal que você vai, tipo, sentar no sofá e ficar, tipo,
vendo a série. Não, você vai fazer uma. Você vai ver uma coisa ativamente da mesma forma, anotando as palavras que você não entender. Então, por exemplo, Dark é uma série em alemão. Você pode pegar Dark e ver com a legenda em alemão, anotando as coisas que você não entender e pesquisando. Outra coisa muito boa, música. Eu adoro ouvir música, pegar a letra da música e ficar tipo, sabe, também fazendo essa leitura ativa, pegando as palavras. E aí você vai começar, como música é uma coisa muito de memória, né, a gente aprende muito fácil música, você acaba aprendendo também a forma como eles falam, né, tipo, a pronúncia. Isso também vai pra série, né, que você aprende bastante da pronúncia. E uma última coisa, podcast também. Eu acho que podcast é uma ótima forma, tipo, podcast zen na língua que você quer aprender. Também posso deixar vários podcasts na descrição. Tem um podcast do Duolingo pra francês, tem pra inglês também. Tem um podcast alemão que é Slow German, eu acho que é o nome. Editando aqui, porque, mano, eu esqueci. Uma das coisas mais legais de você fazer é você seguir pessoas na rede social no idioma aí que você tá aprendendo. Então, tipo, seguir pessoas no Instagram, eu, por exemplo, consumir conteúdo dessas pessoas, seja no Instagram, no YouTube. É uma ótima forma também, porque aí você aprende as gírias, como os jovens falam, entendeu? Esquecer é uma das coisas mais importantes também de entretenimento, que eu acho. Outra coisa é você conversar com pessoas nativas. Sim, eu sou uma pessoa super introspectiva, então pra mim é muito difícil essa coisa de você buscar pessoas pra conversar, principalmente com um idioma diferente. Por isso que criança aprende muito mais fácil um idioma, porque criança não tem medo de errar, né? Então eles vão falando e, tipo, a pessoa corrige, a criança é tipo, ah, tá, legal. E aí, sabe, pra gente, a gente tem medo, esse medo de errar, a gente fica meio travado. Falar com uma pessoa nativa é a melhor forma de você aprender idioma, gente. É a melhor forma. Tipo, okay, acabou a bateria, talvez esteja meio diferente o quadro. A minha dica 7 é você escrever, se você tem um costume, né, no caso. Mas se você não tiver, tenta criar esse costume, porque é uma coisa que me ajuda muito também. Eu tenho muito costume de escrever, fazer um diário, assim, no meu dia. Não é um diário. Um diário a gente lembra daqueles coisas quando a gente era criança, adolescente, que a gente escrevia, tipo, hoje o Joãozinho me deu um abraço. Eu aprendi muito na terapia sobre escrever sobre meus sentimentos e sobre o que aconteceu no meu dia. Num caderno. Você tentar ter esse costume e você escrever no idioma que você tá aprendendo, que eu acho que é uma forma muito legal de você também aprender novos vocabulários, se expressar, né? Porque uma das coisas mais legais de você aprender um outro idioma e conversar com alguém é se expressar no idioma, como você tá se sentindo no idioma que você tá aprendendo. E por último, uma coisa boba, assim, que não é tão boba, é você tentar colocar o seu... Tentar não. Você pode fazer isso, né? Não é difícil. Colocar seu celular na língua que você tá aprendendo. E é uma ótima forma de te forçar a aprender palavras novas. Porque você vai lá no Waze e você coloca lá pra dirigir. E aí vai vir a Waze falando alemão. E aí você vai ter que se virar ali, né? Se vira nos 30. Vira aí na esquerda. Pô, sei lá. Até começar com a Siri. Deve ser divertido. Hey Siri. Wie ist das Wetter heute? Die Temperatur sinkt heute Nacht von 22 Grad auf 15 Grad. Hey Siri, stell einen Timer auf 3 Minuten. Dein Timer ist auf 3 Minuten gestellt. Spiel meine Spotify-Playlist. Ich spiele jetzt Folklore von Taylor Swift auf. Hey Siri, danke schön. Gern geschehen. Agora tem os nativos que a gente fala, pode ser a Siri, por exemplo. Mas, gente, é isso pro vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais alguma dica e quiserem dar aqui nos comentários, fiquem à vontade. É isso. Bichan. E tchus. Sei lá. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. E até o próximo. Tchus.